You were moved. E aí, Vamos Marcos? remover a China. Ah, velho, cadê o moleque que tava? Ah, Tava meu quieto. moleque sumiu, velho. Não é o que vai fazer você feliz, não é o que vai fazer você feliz. Oxe, o que aconteceu com 300 páginas de denúncia? Pô, Eita, acabou. What?